mais um. Antes do vídeo começar, não se esqueça de deixar um like, porque me ajuda demais. E também de se inscrever no canal para não perder mais vídeos de ASMR. Relaxantes como esse. Então, deixa o like um segundinho, me ajuda demais. E se inscreva no canal para relaxar cada vez mais quando você receber mais vídeos como esse. Ativando o sininho, é claro, para você receber. Eu sou o Lipe e sejam bem-vindos a mais um ASMR. Bom, pessoal, no vídeo de hoje eu vou fazer um ASMR para pessoas que nunca sentiram arrepios e nunca sentiram sono ao assistir um ASMR. E o ASMR de hoje, como vocês já podem ter percebido, tá bem diferente do que normalmente eu gravo. Tá bem de pertinho.
microfone aqui. Que vocês estavam me pedindo, que já estavam sentindo falta. E queriam um vídeo com microfone diferente. Tô triste. Então, esse vídeo vai ser com esse microfone. E com a câmera assim, bem pertinho. Então, se vocês gostarem. No vídeo de hoje eu vou usar alguns objetos passando aqui no microfone, na tela, aproveitando que ela tá bem pertinha, e assim a gente vai fazer alguns gatilhos que vai te relaxar. Muito. Para esse vídeo funcionar com você, eu preciso que você permita se relaxar. Acredite no relaxamento maravilhoso que esse vídeo pode te proporcionar, pode dar pra você. Acredite, é possível sim. Dorme com ASMR e coloca isso na sua cabeça. Sim.
pessoas, o primeiro objeto que eu trago aqui hoje é essa esponja, escova, esponja, eu acho que é esponja, acho que é esponja, que bom, vocês já devem ter visto, escutado. Olha esse som, eu achei muito gostoso, então eu queria que você fechasse agora seus olhos comigo e se concentrasse nesse som.
sei porquê, mas esse som me arrepia muito. Se te arrepia também, comenta aí. Eu sinto uns arrepios aqui. Cansa isso, galera. Cansa muito fazer som de boca. Bom, pessoal, foi esse o vídeo. Eu espero que você tenha gostado desse ASMR mais próximo de mim. Se você gostou.